Meu Deus, mano, eu odeio quando isso acontece. E não tem como eu sair. Não tem como eu sair. Eu faz muito tempo que eu não jogo que eu não sei nem como que quais controles. Os caras já começam a lançar. A mais um caçador de lendas. Eu sou Renato Garcia.
ideia. Estamos aqui no mapa de Roblox muito conhecido, chamado Sobre...